hoje estamos aqui com Pedro Barreto, que é jornalista da UFRJ, aluno de doutorado do Programa de Pós-Graduação em Comunicação da UFRJ, e que está coordenando um curso de extensão intitulado Mídia, Violência e Direitos Humanos, que vai ocorrer no auditório do NEP-DH entre os dias 1º a 29 de outubro. Então, vamos conversar um pouco com ele sobre esse curso de extensão. E, primeiramente, a gente gostaria de saber quais são os propósitos desse curso e de onde surgiu a ideia. Bom, Leandro, em primeiro lugar, eu acho que é importante a gente definir, explicar a importância da extensão para a universidade. Nós sabemos que a universidade é uma instituição extremamente elitista no Brasil. E isso não depende do diretor ou reitor A, B ou C. A universidade, enquanto instituição no Brasil, ela é uma instituição extremamente elitista desde a sua fundação. A minha pesquisa de mestrado e de doutorado é a questão das UPPs, né? E a questão da violência policial nas favelas, no contexto do Rio de Janeiro. É fundamental ouvir essas pessoas, os moradores de favelas, líderes comunitários e repórteres comunitários, que são historicamente silenciados nesse processo da grande mídia. Eu tive a felicidade de encontrar pessoas dentro do Núcleo de Estudos de Políticas Públicas em Direitos Humanos, o NEP-DH aqui da UFRJ, a professora Marilé Porfírio e o professor Vontil Pereira, que abriram esse espaço para discussão dentro dessa unidade da UFRJ, em que eu pudesse discutir a questão da mídia, violência e direitos humanos dentro da universidade, trazendo esses atores sociais que dificilmente têm acesso dentro da universidade para colocar o seu ponto de vista. Então, essa importância dessa discussão dentro da universidade e foi aí que surgiu essa ideia. Tá. E você poderia expor para a gente algum exemplo concreto onde que você possa ter percebido, observado a relação entre esses três temas que dão nome ao curso de extensão? Olha, eu acho que não só um exemplo, né, mas eu acho que toda a cobertura midiática que se faz sobre a violência urbana no Rio de Janeiro, ela, tradicionalmente, ela coloca o ponto de vista das elites, da classe média das elites, né, em que as vozes dominantes, elas são tradicionalmente ou ligadas ao Estado, né, qual seja a polícia, o governador, o secretário de segurança e juízes, né, e em muito menor parte os moradores que sofrem essa violência, certo? E quando esses moradores são ouvidos, eles normalmente, a fala que eles têm é uma fala que referenda às falas estatais, né? Então, esse enquadramento midiático é importante a gente sempre ter em consideração isso. Assim, uma coisa que eu sempre falo no meu curso é isso: a gente substituir essa palavra manipulação pela palavra agendamento e enquadramento, que é o que está na agenda da mídia, né? E o que, dentro dessa agenda, o que é enquadrado. Aí você vai ter segurança, lei e ordem, através de uma violação dos direitos humanos, travestida de uma pacificação, entre aspas. E você também poderia nos dar opinião sobre qual é a relação para você entre, de que maneira, na verdade, né, a mídia poderia contribuir em prol dos direitos humanos e como a mídia ela também pode dar visibilidade a uma discussão em torno da violência de um modo geral? Bom, em primeiro lugar, eu acho que é fundamental a gente ter uma discussão sobre a democratização das comunicações no Brasil e também né, e toda o restante de comunicação, porque são essas empresas que pautam as políticas públicas no Brasil, tá? E se você não discute essas concessões, quem tem o poder de se comunicar, né, é muito difícil você colocar em pauta debates fundamentais como a questão dos direitos humanos e da violência contra as classes menos favorecidas. E a partir dessa democratização, é claro que, assim, a gente tem hoje em dia a questão da internet, só que
a internet só não resolve, porque o que a gente percebe é que muito comumente a agenda que é incorporada pela internet é a agenda da grande mídia, né, dos veículos tradicionais. Então você tem uma potencialidade através da internet, só que você não, isso, essa democratização na prática, ela não acontece. Obrigado, Pedro. Leandro Barreto, para o TJ UFRJ.